妈妈妈妈妈妈妈妈 Mais uma palestra. Quem aqui já participou das palestras anteriores sobre esse tema? Vocês gostaram, né? Pessoal, hoje nós vamos tratar de tudo aquilo que, que teve alteração no ano de 2015, do ponto de vista trabalhista e previdenciário. Tá certo? E também vamos falar de algumas alterações que também houveram lá no E-Social. Quem aqui gostaria de se aposentar? Olha aí, rapaz, uma bem novinha. Hein? 22 anos de idade ela querendo se aposentar já. Hã? Quando? O cara que demore muito aí. Quantos anos agora eu preciso me aposentar do sexo masculino e do sexo feminino? 100? E dá para chegar até lá? Dá para chegar a 100 anos? Se der. Bem, pessoal. Vocês já ouviram falar na Lei 13134 de 2015? Lei 13135 de 2015. Projeto de lei 4330. Medida provisória 676. Já ouviram falar de E-Social? Não. Vamos interagir hoje, tá? Apesar da gente começar um pouquinho mais tarde, 76, nós vamos acabar às 10 Certo? Muito conteúdo. A gente precisa trabalhar. Bem, no dia 30 de dezembro de 2014, o governo federal editou a medida provisória dizendo o seguinte: para os empregados se afastarem pela Previdência, a empresa deve pagar os 30 primeiros dias. O empresário, ó, pá! Teve um susto, não foi? Poxa, 30 dias de 15 para 30? Que inflação é essa de 100%? Pesado, né? E na mesma época foi editada a medida provisória dizendo o seguinte: para você ter direito ao seguro-desemprego, você tem que trabalhar no mínimo na primeira solicitação. Quantos meses? 12, não. 18 meses. Aí todo mundo começou a tomar susto. E a pensão por morte. E você diz assim: ah, rapaz, vou ter um dinheiro para resto da minha vida. Né? E agora não era mais assim. Com, se a pessoa for muito jovem, ficou viúvo, tanto o sexo masculino quanto o sexo feminino, muito jovem, iria ter um prazo curto de recebimento da pensão. Foi um susto. E aí, em fevereiro, começou. A regulamentação do e-social com a divulgação dos manuais 2.0. É o pessoal, o que é isso, pelo amor de Deus? O que é está que acontecendo? Eu não quero mais trabalhar no departamento pessoal. Muitos de vocês perguntaram isso. Falei, não quero mais trabalhar, isso é um inferno na minha vida. Mas era assim que a gente estava pensando. E aí a gente, não, vamos, vamos nos adaptar, vamos começar a trabalhar, vamos começar a estudar e aprender. E hoje eu trouxe para vocês uma síntese do que aconteceu esse ano. Inclusive passando pelas medidas provisórias, depois convertendo em lei, o que é que hoje a lei trata? Como era antes da medida, na vigência da medida e depois da medida, legal, né? E isso vai facilitar o trabalho de vocês. Muito dos assuntos que nós vamos tratar aqui, pensão por morte, seguro-desemprego, não é uma atividade inerente ao departamento pessoal ou ao setor contábil, mas é importante que você entenda. E também vamos trazer alguns conceitos do e social Algumas situações que vocês vão viver em dias próximos. Se você não enlouqueceu ainda, vai ficar perto com a implantação da social. Tá certo? Então, pessoal, vamos começar entendendo o que é que a gente vai trabalhar. Quais são as principais mudanças? Tivemos a medida provisória 664, a MP 665. A MP 67, é nova. Por quê? Quando, foi, é, quando o Congresso aprovou, e votou a Lei 13.134, ele colocou, inclusive foi, foi incluído na pauta da legislação, o seguinte, as pessoas que atingirem uma, um certo número, somando a idade mais o tempo de contribuição, elas estão livres do fator previdenciário. O que é o um fator previdenciário? É uma penalidade para quem trabalhou a vida toda. Se você for jovem, não se aposente pelo fator previdenciário. Nunca. Porque ele vai tirar boa parte da tua renda. Tá? Porque ele leva em consideração quanto tempo falta para você morrer, né? que é a expectativa de sobrevida, e também leve em conta a sua idade. É uma, uma relação inversamente proporcional. A idade ela está no, no numerador e a expectativa de sobrevida está no denominador. Quanto mais tempo você falta, menor é o teu fator previdenciário. E aí o Congresso colocou na legislação, e a Dilma, né, através das orientações dos seus ministros, ministro do Planejamento, ministro da Fazenda, vetou essa característica. Iria beneficiar o trabalhador? Sim. Mas ela disse o seguinte, Congresso, olha, eu vou vetar, porém eu vou editar uma medida provisória para que traga esse benefício e a gente possa discutir novas formas, porque senão nós teremos um impacto muito forte lá nas contas da previdência. Foi aí que a medida provisória 676, ela foi editada em 17 de junho de 2015 e nós vamos entender o que é essa medida provisória também. Além desses três, dessas três medidas, vamos também entender a resolução número dois, que é a prova 2, que aprova o manual 2.1 do E Social, e o que está por vir. Olha o que, é que está por vir. A 883 de 2015, que trata da desoneração da folha de pagamento, que na realidade não vai ser uma desoneração, vai ser uma oneração. Né? Vamos onerar a folha. Você imagina que o fisco, lá em 2008, em 2011, com a lei 12546, ele diz o seguinte: não, por que, que as empresas devem pagar a contribuição previdenciária sobre a folha? Por que porque as empresas não pagam sobre a receita? E assim foi feito. Com a edição da Lei 12546, né, com promulgação da lei, aconteceu o seguinte: as empresas de determinada atividade econômica, inclusive construção civil, está no rol dessas empresas, no artigo 7, elas pagariam sobre a receita. 2%. E as empresas sobre os produtos né, pagariam 1%. Agora, esse número ele vai dobrar. De 2% vai passar a ser 4,5%. E de 1% um vai passar a ser 2,5%. Tá certo? Então nós vamos tratar um pouquinho do que ela vai trazer. Ela já está no Senado para apreciação, tá certo? E em breve ela será votada. Também. O projeto de lei 4330, que regulamenta as atividades de prestação de serviço. São as empresas que prestam serviço hoje em atividade meio. Vigilância, zeladoria, portaria. Essas empresas, por sua vez, pelo projeto de lei 4330, elas podem terceirizar, elas podem prestar serviço, não só em atividade meio, mas também em atividade fim. Você tem uma padaria, vai contratar o padeiro? Contratar uma empresa de terceirização. Só que existem algumas regras para isso. O sócio da empresa prestadora de serviço não pode ser empregado da empresa que está contratando, nem pode ter relação social também. Então, existem algumas regras que também estão por vir, está para o Senado apreciar. Em breve nós teremos novidades sobre a regulamentação das empresas terceirizadas. Que hoje existe a Suma 331 do TST, que rege, que normatiza, vamos dizer assim essa relação. Bem, vamos começar pela lei 13135 de 2015, que ela trata tanto do auxílio doença, da pensão por morte, como é que se calcula o benefício previdenciário? Você deve estar se pensando, rapaz, se eu ficar viúvo ou se eu ficar viúva, quanto eu vou ter de renda e qual o tempo que eu vou ter de renda, não? É não? Tem muita gente se perguntando aí, não tem? Não tem, não tem, Tem. Ora, se eu me acidentar hoje, qual é o prazo que eu tenho para receber o benefício? Quanto é o valor do benefício? O que é o salário-benefício? O que é renda inicial? Esses conceitos nós vamos entender aqui hoje também, tá? E aposentadoria por invalidez. Vamos imaginar que eu tenho um trabalhador com 60 anos de idade que está aposentado por invalidez. O que a empresa deve fazer? Suspender o contrato de trabalho. O artigo 475 da CLT diz o seguinte: olha. O, tra... o empregado que esteja afastado por aposentadoria de... por invalidez, ele deve ter o contrato de trabalho suspenso. Mas aí surgiu uma legislaçãozinha nova em dezembro do ano passado que diz o seguinte: para os empregados, para os segurados, acima de 60 anos, eles estão isentos de fazer o exame médico. Só volta ao trabalho se ele quiser. O cara vai querer voltar a trabalhar? Não vai. Aí indiretamente autoriza as empresas a realizarem as demissões dos contratos né, que estão suspensos por aposentadoria por invalidez porque a vontade de voltar a trabalhar após os 60 anos vai ser do empregado antes de 60 anos ele deve fazer as perícias para saber se ele tem ou não condições de voltar ao trabalho e se isso acontece aí ele retorna tá certo tá claro não tá pessoal Vão perguntando aí, tá? Nós temos também a, exatamente a Lei 13063. Então vamos lá, vamos saber o que são dependentes para a Previdência Social. Para que a gente possa entender os benefícios previdenciários, nós temos que entender quais são os seus dependentes. Né? Dependente de primeira classe, dependente de segunda classe, dependente de terceira classe. Segurado. Quem é segurado da Previdência? É quem contribui para a Previdência Social. Nunca vocês vão. Encontrar uma pessoa que nunca contribuiu, dizer o seguinte: olha, eu sou aposentado pela Previdência, mas nunca contribuí. Existe isso? Não. Só se for segurado especial. Né? Produtor rural, que vinha lá do Fundo Rural, aí se aposentava. Mas hoje, para você ter acesso aos benefícios previdenciários, você tem que ser um segurado previdenciário. Você pode se filiar. Filiar é quando você tem uma inscrição junto à Previdência. Você se filia à Previdência Social. Tá certo Mas Jonathan, quer dizer que só eu sou o beneficiário da Previdência sendo segurado? Não, seus dependentes também. Cônjuge, né? cônjuge é aquele que tem um casamento é, baseado no Código Civil. O cara que casou no civil, vamos dizer assim, aquela mulher que casou no civil. Mas eu posso ter o companheiro, que hoje o Código Civil também trata disso. Companheiro é aquele que vive junto com outra pessoa. Mas não tem um contrato patrimonial assinado. Esse cônjuge e esse companheiro ou companheira têm direito à pensão por morte. Pessoal, a medida provisória, por sua vez, né, a 664, ela disse o seguinte: olha, você, para ter acesso à pensão por morte, você tem que ter pelo menos dois anos com o cônjuge ou o companheiro. Isso era comprovado pela certidão de casamento ou. Qualquer documento que comprovasse aquela união. Com a lei isso mudou, tá? Não importa o tempo. Se você conhecer uma pessoa hoje, casou, amanhã ela já morre, você vai ter acesso ao benefício, se ela estiver, é claro, na condição de segurado. Mas Jonathan, então quer dizer que eu vou ter direito ao o benefício, o período inteiro não? Quatro meses só. Quatro meses. Então, se você casou no outro dia a pessoa morre, pode ter certeza que você vai receber quatro, benefícios, quatro meses de benefício de pensão por morte. E quando é que ultrapassa esses quatro meses? Quando o segurado, né, na data do óbito, ele tem dois anos de casado com você ou dois anos juntos, né, através de união estável, ou e 18 meses de contribuição. Essa é a regra hoje. Ah, beleza, de Então eu vou passar dois anos casado e vou torcer que ele morra, não? É assim. Não é assim porque depois vai depender da sua idade para que você tenha acesso a um bom período daquele benefício. Depende da sua idade por quê? Porque a lei 13135 alterou essa regra. A medida provisória 664, ela dizia o seguinte, olha, não importa a sua idade, o que é que importa? Perdão. Não é pela idade, o que importa é a expectativa de sobrevida. Se falta 35 anos para tu morrer, tu vai ter direito à pensão vitalícia. Isso era baseado na tábua de mortalidade e natalidade do IBGE, tá? Mas com a lei 1335 mudou. Dionta, vamos lá, beleza. A medida provisória 664, ela dizia o seguinte, olha. Quando cessar, quando cessar a primeira classe, o benefício não passa para a segunda classe. O que é que a lei dizia? A pensão por morte, ela só cessa quando não tiver mais nenhuma classe de dependentes. Vou explicar melhor para vocês, tá? Cônjuge e companheira, filhos válidos de até 21 anos ou filhos inválidos. E a lei também trouxe uma novidade. Ela diz que os filhos que possuem algum tipo de deficiência mental, intelectual, também vão ter direito não importa a idade ao benefício da pensão por morte daqui a dois anos porque só vai entrar em vigor daqui a dois anos essa questão do deficiente mental e intelectual tá o filho inválido ele continua tendo benefício não importa a idade e o filho válido de até 21 anos bem o enteados também tá pessoal enteados que vivem sobre sua dependência também tem direito à pensão é, perdão também é um dependente de primeira classe Acabou a primeira classe, nós temos a segunda classe, que são os pais. Pais do segurado. Tem muita gente que confunde o pai da, da esposa. Não, é pai do segurado. Finalizou a segunda classe, nós temos a terceira. Irmãos né, de até 21 anos ou irmãos inválidos. A medida provisória 664, ela diz o seguinte, olha, a partir da, da sua vigência, se não tiver mais ninguém da primeira classe recebendo o benefício da pensão por morte, o benefício não passa automaticamente para a segunda classe, como a lei 8.213 previa. Ela cessa. Cruel, né? Morreu todo mundo, os pais estão lá, rapaz, precisando da pensão, não tinha mais direito. Por quê? Porque cessava. Resgatou isso na lei 13.135. Então, hoje. Se acabou a primeira classe, passa para a segunda. Acabou a segunda, passa para a terceira e assim sucessivamente. O benefício só cessa da pensão por morte quando eu não tiver mais nenhuma classe de dependentes. Tá? Então, está claro aí os dependentes? Aí nós temos ó, o auxílio doença. Vamos falar do auxílio doença primeiro, depois nós voltamos para a pensão por morte. O auxílio doença, até 27 de fevereiro, a empresa paga os 15 primeiros dias. Durante a vigência da medida provisória 664, que foi do dia 28 de fevereiro até o dia 17 de junho, botei 16 ali, né, pessoal? Dia 17 de junho de 2015, você paga, a empresa paga os 30 primeiros dias. Lembro, leve em consideração o período, o primeiro dia de afastamento. Se o primeiro dia de afastamento está nesse intervalo, a empresa paga obrigatoriamente os 30 primeiros dias. Tá certo? A partir de 18 de junho, voltou aos 15 dias. Vou fazer um testezinho com vocês. O empregado ele trouxe um atestado de 28 dias no dia 13 de junho de 2016. Pergunta-se: quantos dias a empresa deve pagar? 28 dias. Vamos atestar de 28? Mas ele trouxe um atestado de 28 dias no dia 20 de junho. Quantos dias a empresa deve pagar? 15 dias. Levem sempre em consideração o primeiro dia de afastamento. Lembro também a vocês que existe uma carência desse afastamento. Por exemplo, determinado trabalhador, tem muitos que fazem isso, né? Traz um atestado de cinco dias, aí trabalha mais 10, aí depois traz um de 10, trabalha mais cinco, aí traz outro de 12, a empresa se perde nesse controle. Se o atestado ele for do mesmo né, é, da mesma doença do mesmo CID, da mesma causa, você só paga os 15 primeiros dias dentro de 60, embora os atestados sejam intercalados. Pessoal, vocês não se perguntam não como é que isso se comporta no e-social? Todos já sabem, a gente vem divulgando, a gente vem falando o que é o e-social, né? Eu vou dizer um conceito e vocês nunca mais vão esquecer na face da terra, nunca na história de vida de vocês, vocês não vão esquecer o conceito do e-social. O E-Social, ele vem para padronizar, unificar e validar as informações da relação de trabalho. Padronizar, unificar e validar. Vai cair agora no concurso do INSS essa pergunta, que é o E-Social. É, porque vai revolucionar. E como é que isso funciona no E-Social? Depende. Se for um atestado é, acidentário, ou seja, se foi... Ocasionado por um acidente de trabalho, você tem que comunicar em 24 horas através da CAT e movimentar é, a condição do vínculo empregatício do trabalhador também com 24 horas. Ou seja, você vai gerar a CAT, transmitir ao e-social e também vai alterar vai afastar o trabalhador através do evento de afastamento temporário, indicando afastamento por acidente de trabalho, não importa a quantidade de dias. Se o afastamento for por doença, não relacionada ao trabalho nem doença do trabalho, a informação vai ao e-social obrigatoriamente até o dia 7 do mês subsequente. Eu não tenho prazo para informar o atestado médico ao e-social se for um atestado vinculado à doença. O e-social ele não se preocupa em entender a ferramenta. Isso aí é para uma segunda etapa. Se preocupe em entender o que o E-Social quer. Para preparar a sua empresa para isso? Porque não importa, pessoal. Seguinte. Ah, eu tenho que aprender como é que eu mando uma admissão ao é social Aí você aprendeu a operação. Transmitiu o arquivo. Aí vem uma interrogação gigantesca. Será que eu transmiti correto? Será que as informações estão realmente consistentes? Será que a a, o cargo do trabalhador. Que está no CBO, é o mesmo que está na nomenclatura? Os eventos da minha folha de pagamento, proventos e descontos, estão com a incidência correta? Incidência previdenciária, incidência do FGTS, do imposto de renda, das médias. Porque você vai ter que dizer em cada verba o reflexo das médias de hora extra, de adicional noturno, de descanso semanal remunerado. Isso que é importante. É isso que é fundamental na é social. Nós vamos ver alguns conceitos aqui e vocês vão entender bem. Como isso funciona. Tá? Então está claro nessa né, questão dos dias que a empresa deve pagar, né, o período de vigência da medida provisória. Salário-benefício. Vocês sabem o que é salário-benefício? Vamos começar pela seguinte pergunta. O que é salário de contribuição? O que é salário de contribuição? Olha, vai ser, queria aqui agradecer também a. Quando vocês pensam a faculdade em Grande Fortaleza, vai ser transmitida essa palestra tá, a, no canal 14 da Multiplay, no, na próxima quinta-feira, tá certo? Agradecer, obrigado aí pela, pela participação da, da faculdade, tá certo? em apoiar aqui os eventos também do CRC. Então respondam, para vocês saírem bem na fita aí, rapaz, na quinta-feira. Respondam. O que é salário de contribuição? Vamos lá. Se um determinado trabalhador ganha R$ reais, quanto é o seu salário de contribuição? Ah. Não confundam remuneração com salário de contribuição. Apesar da base do salário de contribuição ser a remuneração, mas tem um limite. E hoje o limite está em torno de R$ 4.666,00. É isso? R$ 4.663,00 é o limite. É o limite de quê, pessoal? É o limite que o trabalhador vai contribuir para a Previdência e é o limite que a Previdência vai conceder para benef... de benefício ao trabalhador, com exceção de um: qual é? Licença maternidade. A licença maternidade é o único benefício previdenciário que não está limitado ao teto do salário de contribuição. Vai depender da sua última remuneração na empresa. Isso para os segurados empregados, para os autônomos, os facultativos. Né? Esses trabalhadores, eles recebem a média do salário de contribuição, que se chama salário benefício. Então, vamos lá, o que é o salário benefício? Eu pego toda a base, os salários de contribuições, de 1994 para cá, retiro os 80% maiores salários e faço uma média aritmética. Claro que isso vem tudo atualizado com os índices de correção. Então, vamos supor que eu paguei todo mês mil reais, pego os 80% maiores. Se eu tenho 100 contribuição, eu vou pegar as 80% ou as 80 maiores e vou fazer uma média. Essa média é o meu salário benefício. E o que é a renda? A renda é o que você vai receber. A base de cálculo para você ter acesso ao benefício previdenciário é o salário benefício e ele é apurado dessa forma: a média das 80% remunerações, do salário de contribuições. E a renda? Vai depender do tipo de benefício. A aposentadoria por invalidez, por exemplo, ela é 100% do salário-benefício, o auxílio acidente ou auxílio doença é 91% do salário-benefício. E a pensão por morte? Quanto é o valor que eu vou receber da pensão por morte? Se o trabalhador já estiver aposentado, o valor da sua aposentadoria. Se ele não estiver aposentado o valor da aposentadoria por invalidez que ele teria direito. Tá claro isso? Quanto é o valor da pensão por morte? Mas isso foi até o dia 27 isso é a pensão por morte, né? Até o dia 17 de junho. E o auxílio doença? O auxílio doença, ele é calculado o salário benefício nessa condição das 80% maiores e 91% do salário benefício é a renda inicial. Com a medida provisória, desde 28 de fevereiro, a média aritmética simples das 12 últimas contribuições. Se você está se afastando hoje, como é que a Previdência calcula? Pega os 12 últimos salários de contribuições e faz uma média. Mas Jonathan, ele só tem oito meses de trabalho. Ele não tem os 12 meses completo. Pega-se os oito meses e faz a média aritmética simples. Isso já está valendo, é desse jeito, é bem simples. Se você quiser saber quanto o seu empregado vai receber, é só você pegar os contra-cheques dele, somar os 12 últimos meses de salário de contribuição, dividir por 12 é o valor que ele vai receber. Aí eu tenho um parágrafo nessa mesma legislação, que é o parágrafo 6, que ele diz o seguinte: O segurado que, durante o gozo do auxílio doença, vier a exercer atividade que lhe garanta subsistência. Vejam, atividade que garanta subsistência. Isso vai ser claramente é, informado no E-Social. Basta você fazer um dia de trabalho autônomo que o E-Social vai saber. Porque a remuneração de todos os trabalhadores, inclusive o estagiário, vai ter que ser informado junto ao E-Social. Hoje é um pouco mais difícil você controlar. A informação de quem não tem registro. Não é verdade? É um pouco mais complicado. Com e-social, é não. Então, esse artigo 6 diz o seguinte: esse parágrafo 6. Poderá ter o benefício cancelado a partir do retorno da atividade. Então, meu amigo, se você está recebendo um benefício previdenciário, não inventa de ir trabalhar, não. Fica lá descansando, certo? recebendo o benefício. Bem, então a pensão por morte, antes da medida provisória, antes de fevereiro. 28 de fevereiro, bastava eu comprovar que tinha uma união estável ou casado, e eu tinha direito ao benefício. Com a vigência da medida provisória, mudou. A medida provisória diz não, agora tem que ter dois anos de comprovação. Se não tiver, não tem direito ao benefício. A lei 1335 13. ela disse o seguinte: não, você vai ter direito ao benefício, mas se você tiver menos de dois anos, da data do óbito, de comprovação de união ou de casamento, tu só tem direito a quatro meses de pensão alimentícia. Não importa a tua idade. Beleza, eu tenho dois anos, mas meu, meu ex-marido que faleceu, meu marido, perdão, que faleceu, ele só tinha 16 meses de contribuição. Vai receber só quatro meses. Tem que ter 18 contribuições e dois anos de união para entrar no, no, na regra da idade. De 21 anos, do mesmo jeito. Só vai ficar 4 meses. Por conta dos 18 meses. Tá? Aí entra na regra para o cônjuge. Não, perdão, pessoal, me desculpe. É, no caso, se deixar os filhos, os filhos, por sua vez, eles vão ter direito até os 21 anos. A única regra, essa regra total que eu estou explicando para vocês, é referente ao cônjuge ou companheiro. Tá certo? Os filhos é um direito assistido que não mudou com a legislação. Tá? Me perdoem aí corrigindo aqui a informação. Tá certo? Os filhos permanecem ainda com o direito. Então, é, isso foi a regra para a habilitação e o valor do benefício. O valor do benefício, eu já expliquei para vocês, que a regra anterior, antes de fevereiro de 2015, dizia o seguinte, olha, é, o valor da aposentadoria, caso... O, o, o óbito ocorreu com o segurado que estava aposentado, ou o valor da aposentadoria por invalidez que ele teria direito se estivesse inválido. Então, a regra é essa. Com a medida provisória, disse o seguinte: olha, 50% do salário de contribuição. Imagina, né? 50%. Aumentando 10% para cada dependente. Quem faleceu? do dia 28 de fevereiro até o dia 17 de junho, a regra é essa. Vamos lá, qual é a regra? 50% do salário benefício é a renda mais 10% para cada dependente. Se ele tivesse uma esposa e dois filhos, 80% do salário benefício. 50% já garantido, mais 10% para cada dependente. Com o advento da lei 13135 mudou, voltou a regra anterior. Tá? Então, não existe mais essa questão dos percentuais. 50 mais 10 por cada dependente. Ok, pessoal? Tempo de recebimento. Antes né, de fevereiro, era vitalício para o cônjuge, para os filhos até 21 anos. Se não tivesse dependente de primeira classe, iriam para os pais. Se não tivesse, os pais iriam para os irmãos de até 21 anos. Com a medida provisória, mudou. Qual é a regra do período de vigência da MP? É a seguinte: isso para o cônjuge. Os filhos permanecem até 21 anos. 55 anos, se a expectativa de sobrevida do cônjuge que ficou viúvo for inferior. Né? For, perdão, se fosse superior a 55 anos, ele teria direito a 3 anos de pensão por morte. E aí vem o escalonamento. Ó. Se a, a sobrevida fosse de 50 a 55, aí teria 6 anos. Pá. Se a expectativa fosse menor do que 35 anos de vida, baseado na tabela do IBGE, aí ele teria uma pensão vitalícia. Com a Lei 13.135, como é que isso funciona? Mudou não é mais pela expectativa de sobrevida e sim pela idade tá certo então vejamos se a contribuição já falei isso para vocês se a contribuição for menor do que 18 meses ou e, perdão e a idade é o tempo de, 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 de união for inferior a dois anos quatro meses mas vamos lá mas se ele atingiu 18 meses de contribuição e dois anos de união ou de casamento. Se a idade do cônjuge for menor do que 21 anos, tem direito a 3 anos de pensão. Se a idade estiver entre 21 e 26 anos completos, 6 anos. Se a idade tiver de 27 a 29 anos, 10 anos, e assim vai. Quem vai ter direito à pensão vitalícia? Se o cônjuge for inválido ou tiver acima de 44 anos. Então, quem tiver Planejando em ter uma pensão por morte, espera até os 44 para ter para o resto da vida. Certo? Não adianta, não é mais vantagem. Né? Eu brincava nos cursos, eu dizia o seguinte. Olha, antigamente, o homem ou a mulher jovem casava com uma pessoa de mais idade esperando que a pessoa morresse, não era? é Inclusive, essa regra mudou, tá? Com a lei 1335, não recorda aqui o artigo, mas diz o seguinte. Se ficar comprovado que a união ou o casamento se deu para benefício da pensão, esse benefício é cancelado. Então acabou, <laughs> acabou aí a idade bem disparada, né, dos cônjuges. É, é nada. Depende. O Facebook está aí para comprovar tudo agora. Mano. Facebook, Instagram mano, me comprova tudo que até que tu não queira comprova, não é verdade? É verdade. Tu acha que uma pessoa de 21 anos não tem um Facebook? Se ela não tiver um Facebook ou Instagram, ela entra em depressão. Não, o WhatsApp, esse aí, esse, esse aí já está em, é, é embutido na tua, na personalidade do indivíduo. Ele já nasce com gênio WhatsApp. É? O 23 cromossomo vem lá o chipzinho, WhatsApp, pronto. O cara já nasce na barriga da mãe se comunicando já está na barriga da mãe, já nasce já querendo um celular. o menino ano e meio rapaz não quer outra coisa não, ele quer um celular. É. certo? então a pessoa ela se torna vitalícia, isso é regra, já está valendo, já é lei, tá? já está em vigor essa essa condição. e a aposentadoria por invalidez foi aquilo que eu falei para vocês no início. o que é que o artigo 475 da CLT determina, pessoal? diz que o contrato de trabalho deve ser suspenso qual a diferença de interrupção e suspensão hein todos sabem qual a diferença de suspensão e interrupção como é rapaz vou lá eu vou lá vou lá tá um pouquinho longe vamos lá interrupção é o que quem falou vamos voltar para cá vamos para cá Pessoal, ela tem que falar, ela vai sair na TV, né? Interrupção com pagamento e suspensão sem pagamento. Boa! Vamos trabalhar isso aí. O que é interrupção com pagamento e suspensão sem pagamento? A regra é simples, pessoal. Se eu estou trabalhando e estou recebendo, meu vínculo está ativo. Meu contrato está ativo. Mas se eu estiver recebendo e não estiver trabalhando, o meu contrato está interrompido. A interrupção é Não tenho prestação de serviço, mas tenho recebimentos. Tenho remuneração. E suspensão, não tenho. Não tenho remuneração e não tenho prestação de serviço. Férias. Interrupção ou suspensão? Interrupção. Eu tenho remuneração, mas não tenho trabalho. Estou afastado pela previdência desde o trigésimo dia, suspensão, e interrupção. Ou oh, desde o décimo sexto dia, suspensão, e interrupção, suspensão. Aposentadoria por invalidez, porque é uma suspensão, porque não há remuneração e não há prestação de serviço. O contrato suspenso, pessoal, ele para no tempo. Você não pode fazer nada com ele. No entanto, alguns juristas entendem. Que após cinco anos de prestação de serviço, perdão, cinco anos de suspensão contratual, você pode fazer o desligamento do trabalhador aposentado por invalidez. Só tem um detalhe: se ele voltar a trabalhar, você tem que desconsiderar a rescisão e reintegrá-lo. Isso, aposentadoria por invalidez. Mas aí o governo disse o assim, seguinte: rapaz, é muito doloroso para os segurados acima de 60 anos terem que, periodicamente. Fazer exames para saber se continuam ou não aposentados. Aí o Congresso né, elaborou sancionada pela presidente da República, que disse o seguinte: a partir de 60 anos, o segurado aposentado por invalidez, ele não precisa mais fazer os exames periódicos. Isso quer dizer que ele só volta a trabalhar se ele. Quiser. Vocês acham que, eles, que ele vai querer aos 60 anos aposentado, recebendo voltar a trabalhar? Não vai. Significa dizer, pessoal, que eu vou poder fazer a decisão. Mas eu só posso fazer a partir dos 60 anos. De então, eu vou pedir para ele pedir demissão, né? Pode ser, ele vai sacar o FGTS de qualquer forma com a carta de aposentadoria que ele já sacou não tem é, depósito ao FGTS só se fosse acidente de trabalho então ele vai querer tá bom então a lei 13.063 de 2014 ela trouxe isso aí e as alterações trabalhistas seguro-desemprego que foi que mudou com seguro-desemprego esse ano o que foi que alterou com o PIS tem gente aí chorando até hoje que o pis vai estar em junho do próximo ano. Quando é que eu tenho uma habilitação ao seguro-desemprego? Como é que era antes e como é que é agora? Antes era bastava você ter recebido seis meses de salário, você já estaria habilitado ao recebimento do seguro-desemprego. Seis meses, com a vigência da medida provisória 665. Como é que passou a funcionar? Vamos lá. Primeiro, na primeira solicitação, tem que ter 18 meses de salário nos últimos 24. Na segunda solicitação, 12 meses nos últimos 16. A partir da terceira solicitação, 6 meses. Isso teve vigência do dia 28 de fevereiro até o dia 16 de junho. 16? 16 de junho. E a partir do dia 17 de junho, qual é a regra? 12 contribuições na primeira solicitação nos últimos 18 meses. nove contribuições nos últimos 12, na segunda solicitação. E seis a partir da terceira. Quanto a isso, não tem dúvida, né, pessoal? Teve uma mudança significativa. Para definir a quantidade de parcelas, eu tenho que averiguar os últimos 36 meses do trabalhador. Vamos lá, vamos fazer um, um, um exercício rápido aqui. Minha, minha segunda solicitação, minha segunda, eu trabalhei anteriormente numa empresa 15 meses, tá? 15. Recebi o seguro-desemprego, voltei a trabalhar depois do seguro e trabalhei mais 12 meses. Tudo bem? Nos últimos 36 meses, eu trabalhei quantos meses? De 15 do primeiro vínculo mais 12 do segundo. Dá 20 e. Na regra anterior, para calcular a quantidade de parcelas, eu iria somar esses dois vínculos. Eu iria pegar o vínculo que gerou o benefício do seguro e o vínculo anterior, porque está dentro dos 36 meses. Então, 27 meses daria direito a 5 parcelas. Com a nova lei, eu não já usei o primeiro vínculo para o seguro-desemprego anterior? Eu já não posso usar mais para o cálculo nessa segunda condição. Então, o vínculo já utilizado em períodos aquisitivos anteriores, ficam lá. Eu só posso usar os vínculos que eu não utilizei em outros períodos. Exemplo, os 15 meses eu não usei, não foi? Na primeira solicitação, aí eu trabalhei mais seis meses numa empresa. Não usei porque era a minha segunda solicitação. Eu tinha que ter quantos meses na segunda? Nove. Fui demitido, não usei. Comecei a trabalhar novamente, trabalhei nove meses. Não vai ser a segunda solicitação? Então eu vou ter direito. Eu vou poder usar os seis meses mais os nove para calcular a quantidade de parcelas. Porque os seis meses não foram usado em nenhum período aquisitivo. Mas os 15 meses iniciais eu não posso mais. Isso é a partir dessa lei. Da 1335. Até fevereiro eu podia fazer isso. Na vigência da medida provisória eu podia fazer isso. Não, perdão. Na vigência da medida provisória já teve essa regulamentação. E a partir da 1335 continuou. O que é o PIS, pessoal? Quem aqui está doido para receber o PIS? Pode levantar a mão, faz vergonha não. Grava aí tudinho ó, tudo atrás de dinheiro. Pode filmar. Olha, o que é o abono do PIS? Vou contar uma historinha rápida para vocês. Quando eu trabalhei na Caixa Econômica, eu tenho 25 anos de idade. E, sério, e trabalhei na Caixa de 1994 até 1999. E eu não sabia o que era PIS, doido para receber PIS, não sabia o que era, recebia até dois salários mínimos lá na época. E aí eu fui estudar e entender. É o seguinte, antes da Constituição de 88, o PIS era como o FGTS. Os trabalhadores tinha um depósito mensal nas suas contas. Mensalmente, ele tinha esse depósito. A partir da Constituição de 88, acabou essa, esse, esse critério de ter uma conta do PIS. E quem tinha um depósito, só tinha os juros. Essa turma antes de 88, poderia sacar o PIS quando casasse, quando tivesse uma doença em estado terminal, ou quando se aposentasse. Ah, hoje eu não posso sacar PIS, não. Se você tivesse trabalhado antes de 88, você teria um depósito mensal do PIS. A partir de 88 foi criado o abono do PIS. E o que é o abono? Aí é uma outra regra. Se eu tiver trabalhado, né, de carteira assinada no último ano base, 30 dias. Se eu tiver cinco anos de inscrição no PIS, não é de trabalho, é inscrição. Eu posso ter trabalhado um mês, ter inscrição no PIS e depois passar cinco anos sem trabalhar, no outro ano eu trabalho, no sexto ano, trabalho 30 dias, no outro ano eu vou ter direito ao PIS. Certo? Cinco anos de inscrição no PIS, ter pelo menos trabalhado no ano base, no ano base do PIS, 30 dias. Aí tem direito ao abono. Quem ganhar o abono não ganhava os rendimentos. No outro ano eu não teria direito ao abono do PIS. Mas se eu tiver depósito no PIS lá antes de 88, eu recebo juros. Com a nova regra, você vai receber... Hoje, o abono e os juros. É, quem tem conta antes de 1988 recebe o abono e os juros do rendimento do PIS. Hã? É, no próximo ano. Quem nasceu em junho vai receber só no próximo ano e não mais esse ano. Mas vamos lá. A regra: tem que ganhar menos dois salários de média mensal dois salários mínimos. Quem ganha mais do que isso perdeu o PIS. A regra era essa. A medida provisória que entrou em vigor, mas não, não interferiu em nada esse ano, foi o seguinte. Só vai ter direito ao PIS quem trabalhar pelo menos seis meses de carteira assinada no ano anterior. Seis meses. E vai receber proporcionalmente. Quem trabalhar 12 meses recebe um salário. Quem trabalhar seis é igual das terceiros. Seis avos. Essa regra permaneceu... Na Lei 1335. Mas da seguinte forma, se eu tiver trabalhado 30 dias no ano anterior, no ano base, eu tenho direito ao PIS, com cinco anos, claro, de inscrição. E ter ganho até dois salários mínimos mensais, em média. Mas eu não vou receber o valor do abono anual, que é um salário mínimo. Eu vou receber um 12 avos. É um 12 avos multiplicado pela quantidade de meses que você trabalhou no ano base anterior. Para esse ano não está em vigor. Mas para o ano que vem, meu, que vai ter gente chorando, que vai ter gente desesperada, que vai receber 50 reais, 70 reais de PIS, vai enlouquecer. Mas, pessoal, isso é bom. Isso é bom porque às vezes o trabalhador, devido a vários assistencialistas, ele diz assim, não, vou trabalhar 30 dias, já garanto um salário, no próximo ano. Não, hoje não, hoje vai forçar ele ficar mais tempo. Seguro desemprego, força ele ficar mais tempo nas duas primeiras solicitações, né? Então, vai ser, vai ser muito bacana. E o valor do PIS é esse que eu acabei de relacionar para vocês. É um salário mínimo, né transformado em um abono anual para quem trabalhou 12 meses. Quem trabalhou proporcional vai receber também proporcional a partir do ano base 2015. O ano base 2015 que é o PIS do ano de 2016. A medida 676 de 2015, ela trata da seguinte forma. Olhem. Se eu estou prestes a me aposentar por tempo de contribuição, mas eu não quero utilizar o fator previdenciário, o fator previdenciário é um, é um problema, pessoal. Aí é o seguinte: olha, se você conseguir ter esse enquadramento até dezembro de 2016, se você tiver, você se aposenta com. 100% do seu salário-benefício. 100%, olha que le legal. Homem, somar a idade mais o tempo de contribuição 85 anos. Mulher, não, mulher 85 anos, desculpa. Homem, 95 anos. Vamos pegar um exemplo. Homem com 60 anos e pagou, 60 anos e pagou 35 anos de contribuição. Pode se aposentar por tempo de contribuição? Sim, vai ter 100% do salário benefício? Sim. Mas se ele tem 59 anos de idade, mas tem 36 anos de contribuição, ele vai poder se aposentar por tempo de contribuição? Sim, mas ele vai ter direito a 100% do salário benefício? Não, porque vai ter o fator previdenciário que vai fazer o recálculo. Tem que ser, porque assim, ó. Não, perdão, me desculpe. Olha, eu tô eu tô É, porque é somando. É porque eu olho para vocês, aí vocês ficam assim, ó. Aí eu vou na onda. Mas, pessoal, é 95 anos. 59 anos mais 37 de contribuição. Se aposenta? 100%. Mas se eu tenho 59 anos e 35 anos de contribuição, me aposento? Sim, porque eu tenho que ter 35 anos de contribuição. Mas pela soma que dá 94, eu utilizo o fator previdencial. Olha, na edição, tira esses erros. <laughs> vamos lá. É, janeiro de. Dois, vamos lá, que eu quero me aposentar no próximo ano. E no próximo ano, os pontos aumentam. Ó. De janeiro de 2017 a dezembro de 2018, eu tenho que ter 86 anos, somando a idade mais a contribuição para a mulher, e 96 para o. Está valendo isso aqui. Vai ser apreciada pelo Congresso agora, mas está valendo. É, mas aquela primeira lei está valendo. Ó. A segunda, porque só entra no ano que vem, vai ser ainda editado a, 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 a lei. Vai ser aprovada ainda ou não, né? E assim sucessivamente. A partir de janeiro de, 20, de janeiro de 22, olha a desgraça aí. <laughs> olha, olha o problema em janeiro de... 2022, a mulher tem que somar 90 e o homem 100. O homem, para ter 100 anos de contribuição mais idade, o cara tem que trabalhar. Né? 100 anos dá 70, 65 mais 35. Né? Tranquilo, vai aumentar só 5 anos né? de trabalho. É social. Vamos lá, o que é o é social? A gente tem mais aqui uns 15, 20 minutos de aula. Vamos lá, o que é o e-social? É Eu falei no começo do curso. Eu estou entendendo tudo o que vocês estão falando. Então, uma sincronia perfeita a resposta de vocês. É social vem para padronizar, unificar e validar as informações das relações de Olha a ferramenta do SPED. O E-Social, ele é um subprojeto do SPED, pessoal. Tá? O SPED, na realidade, ele veio para dizer o seguinte, olha, sociedade, eu quero um retrato de toda a movimentação econômica de vocês. Contábil, fiscal, trabalhista, né? saldos de contas, de investimento, de previdências complementares, né? que é financeira surgindo, ó. eu tenho a E-Financeira vindo agora. O e Social diz o seguinte, rapaz, é o seguinte. Desde 1992 nós estamos implantando as ferramentas de controle. Querem ver como vão lembrar. A primeira guia para recolher o FGTS foi a GR 1992. Depois nós tivemos o Remag 1995. Logo depois nós tivemos a GFIP, 1998. Esse eu participei. 7 de, 7 de fevereiro de 98. Sexta-feira. Foi, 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 traumático, foi traumático. Eu trabalhava na caixa nessa época. Saí de uma empresa 11 horas da noite, quase meia-noite, parametrizando RM Folha em dois e GFIP em dois. Para no outro dia o gerente da caixa olhar. Está aí 12 reais pela tua noitada. Vocês acreditam nisso? Fui em 1999. Ganhava 12, dois salários mínimos, eu ganhava. Dois? Do, não é, 11 reais era muito dinheiro. Eu ganhava dois salários mínimos na Caixa Econômica. Quando eu chegava em casa, minha mãe vai ficar com 10 reais. Foi aí que eu entrei no setor pessoal, alguns já sabem essa história. Eu entrei no setor pessoal através da Caixa Econômica. Foi bem essa bendita parametrização da GFIP com a RM que eu entrei nessa miséria que estou até hoje. Estou brincando, lógico. Eu amo trabalhar em departamento pessoal. Eu amo trabalhar a parte trabalhista e previdenciária. Isso é muito gostoso. Isso é só para a gente brincar um pouquinho. Porque não é fácil. É fácil trabalhar em DP? Não é. É fácil o cara te ligar dizendo, você que está roubando o salário família. O cara não sabe nem o direito que ele tem do salário família, ele já vai dizendo que tu está roubando o salário família dele. Daqui que tu explique, tu tem que dar três chás para ele se acalmar, para tu poder começar a explicar. E ainda ele sai te ameaçando de morte. Ele entende a explicação, mas te ameaça. Não é verdade? Não Isso não acontece, no DP? Pois é. Nós estamos falando de salário família. Aí eu recebi um convite para trabalhar numa determinada empresa para ganhar o dobro do que eu ganhava na caixa econômica. E eu só fui porque eu sabia que minha mãe ia me dar 20 reais e não 10. É, nessa época era tudo muito difícil, né? Então, pagar aluguel, essas coisas. Até hoje é difícil, a crise aí chegando, o negócio está pesado. As pessoas falam de crise, mas o que é a crise? Quem vai passar pela crise são as pessoas despreparadas e incompetentes. Desculpa o termo que eu estou usando agora. Por quê? Porque nós vamos passar por um processo de seleção natural. Se as empresas estão baixando os custos, se as empresas diminuíram a atividade econômica, elas precisam de gente capacitada para fazer o trabalho de duas, três, concordam? E bem feito. E quem é que vai ficar? As pessoas capacitadas. Isso é um estímulo para que vocês estudem. Então, aquela história: não, para eu sou amigo do chefe, eu vou ficar, vai nada, vai ao é primeiro a cortar meu amigo não tem isso não na relação de trabalho na hora que mexeu no bolso pode ser amigo pode vai ser cortado então estudem e entrem no processo de capacitação então o é social voltando aqui à nossa realidade o é social ele trata disso ele diz o seguinte olha você vai ter que me dar um raio x você vai ter que espelhar aquilo que acontece na sua relação de trabalho e ele entra no mesmo mecanismo do SPED. O SPED, pessoal, nada mais é do que um grande repositório nacional que irá armazenar as informações vindas da contabilidade, do fiscal, das contribuições, do e-social, da FD Reinfe, que também é nova. Os documentos agora eles vão ser enviados de forma eletrônica. Não precisa mais você mandar diretamente para cada ente. Você manda para um ambiente e o ente vai buscar essa informação. Então a ideia do e-social é essa aqui, ó. Você olha, olha a imagem como muda. Olha o escritório. Olha a tendência. Não é lindo isso aqui? Não é um sonho de consumo, duas horas da manhã, quando você vai dormir depois chegar em casa. É um sonho de consumo isso aqui. Você transmite a informação para o ambiente nacional. Que quando essa informação chegar no ambiente nacional, ele vai dizer o seguinte: espera aí, espera aí, não é assim que a banda toca, não. Vamos checar para saber se essa informação está correta. Aí eu mandei a admissão, ele vai ver se já existe a tabela de cargos, tabela de horário, se existe o empregador, se existe o estabelecimento, se existe a lotação. Agora vamos checar para saber se a informação é do trabalhador mesmo. Aí ele para e diz assim: olha, o PIS que eu estou recebendo. Vamos fazer uma consulta lá no Cadastro Nacional? Aí vai lá para a data breve, para o INSS, diz: olha, INSS, o PIS que eu estou recebendo tem esse nome essa data de nascimento? Aí ele consulta e diz: opa, é esse mesmo. Chequei com o QNIS. Vou checar com a receita. Receita, o CPF que está chegando aqui agora tem o um nome e a data de nascimento igual com o que tem no banco de dados daí? Aí a receita: rapaz, tem não. Existe um nome aqui. Junto a esse que você me enviou. O nome está maior. Aí o e-social devolve o arquivo completo para a empresa. Aí a empresa chega e rapaz, Ana Lúcia Silva de Souza. Lá no, na Previdência ou na Receita estava Ana Lúcia Silva de Souza-Alencar. Por que isso? Porque ela casou para o homem poder marcar o território. Né? A poça para vaidade é grande. Né? O homem diz assim: Vai colocar o meu sobrenome. E não coloque, não, que ele se separa. Ele nem casa. Porque a, a garantia do homem é o sobrenome para dizer é minha. Mas a mulher, como ela não é besta, vocês sabem que existem os sinônimos de besta, né? Vocês sabiam disso? É assim, ó. Fala como tu é besta, porque tu é engraçado. Deixa de ser besta, rapaz, porque tu é tolo. Rapaz, é? deixa de ser besta, porque tu é tolo, é. Rapaz, mas tu é besta, viu? Então vocês estão vendo o, o, o sinônimo? Então, a mulher, ela vai lá, ela não é besta, ela guarda os documentos, cor de cearense, Quando passar aí na TV, a gente vai saber que é cearense. Aí guarda os documentos, na primeira raiva que o marido faz, que ela se separa, ela já começa a usar o, os documentos solteiros. Não é não! Não é isso que é feito. Aí ela chega na empresa, sabe lá, ela já alterou tudo na receita, já está tudo no banco de dados alterado, ela chega na empresa e entrega o documento. A empresa, ingenuamente, né, não sabe qual, como é que está a condição dela, faz a admissão. Mas na hora que transmitir... Bateu no cadastro da receita divergente, devolve o arquivo todinho, você não consegue fazer a admissão. Aí o que, é que tu tem que fazer? Pedir o trabalhador para ir corrigir o seu nome junto à Receita Federal. Para só então você conseguir declarar para o E-Social. Aí tu imagina fazer isso no mês de implantação com mil empregados? É importante a preparação do E-Social? É. Olha que legal, você vai mandar para o único ambiente. Quando chegar, aí o, o governo disse assim, olha. Parem com essa besteira. Parem com isso. Nada do Ministério do Trabalho receber aqui o Cajá de Arraia separado. para com isso. Vamos buscar a informação que está corretinha, bonitinha. Então, o que vai para um vai para todos. A informação nesse modelo do Social que chegar para a Receita vai ser a mesma que vai chegar para o Ministério do Trabalho? Vai? Vai? Nesse modelo, pessoal, vai? Vai? O Ministério do Trabalho vai buscar a mesma informação que a Receita está pegando. Então, quando se cruzar, as informações não vão dar divergente. O cara vai receber o seguro-desemprego. Não, não, perdão, o cara recebe o benefício previdenciário, na hora que ele for dar entrada no seguro-desemprego, vai dizer que ele está recebendo o benefício previdenciário. E vai cortar imediatamente. Porque ele já tem condições de se manter. O cara recebe pensão por morte. Recebe pensão por morte. Aí vou deixar vocês indagando. Está trabalhando foi para fora, foi demitido sem justa causa. Tiro já a sua dúvida, tá? Foi demitido sem justa causa. Ele vai dar entrada no seguro-desemprego. Vai acusar que ele recebe um benefício de pensão por morte? Ele tem como se manter? E o que é que o, a lei 335 diz? Que se você tiver alguma renda que você consegue se manter, você não tem direito ao seguro-desemprego. Tá vendo como vai cruzar as informações? Cuidado. Qual a finalidade do é social? Finalidade é a seguinte: viabilizar a garantia dos direitos trabalhistas e previdenciários, simplificar o cumprimento das obrigações. Vai simplificar, pessoal. Eu vou mandar uma única vez. O que vai acontecer é que eu vou descentralizar o envio das informações. Nós temos hoje previsto no manual 2.1 42 eventos do é social. 42. Eu vou ter que enviar evento por tipo e por trabalhador. Se eu tenho uma folha de pagamento, eu vou enviar o S1200, que é o evento remuneração, com mil empregados? Mil vezes. E vai se gerar mil protocolos de entrega. E esses protocolos de entrega devem ser armazenados junto ao teu sistema de folha, para na hora que você precisar fazer uma retificação ou uma exclusão, usar o número desses recibos de entrega. Como se fosse um imposto de renda. Ó. Oh, Aprimorar a qualidade de informações da relação de trabalho, previdenciárias e fiscais. Eu vou aprimorar, né? Isso tudo, pessoal, requer mudança de cultura para obedecer a legislação. Se você não mudar os processos que você tem hoje, você consegue atender ao e-social? E esses processos, eles são baseados em quê? Em cultura. É aquilo que eu venho fazendo, é aquilo que eu aprendi. Tu aprendendo isso com quem? Com o sistema. Que resposta é essa? Tu aprendeu a fazer? O sistema fez, eu aprendi como é que ele faz. Acontece muito isso, muito. Pega a CLT, pessoal. Ó, pra gente encerrar, tá? Estou tô, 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 tô finalizando. Como é que é o fluxo hoje da informação? Essa aqui, essa parte é importantíssima, é o coração da social que eu vou explicar agora. Como é que funciona hoje? Eu tenho. A folha de pagamento, eu gero um arquivo e importo num programa validador chamado CFIP. Isso é um processo só, tá? Transmito, trato aqui as informações, transmito para a Caixa Econômica através de um programa chamado Conectividade Social. O Conectividade, pessoal, é um meio de comunicação com o banco de dados da Caixa. É para isso que serve o Conectividade transmitir, quando chegar na Caixa Econômica, ela vai transmitir o arquivo que ela recebeu para a Previdência, Ministério do Trabalho, Receita Federal e FGTS, para individualizar. Esse processo todo, ele demora de 72 horas para o FGTS a sete dias para a Previdência. Não é um fluxo complexo? Não é? Isso eu estou falando de Cefip, mas tem Caged, Raiz, que segue a mesma rotina. Olha como é que funciona agora no é social A folha direto com o ambiente nacional. Não é muito melhor? Nós saímos desse fluxo e vamos para esse fluxo. O teu sistema de folha de pagamento é quem vai mandar as informações diretamente para o ambiente nacional através de servidores web service. Tá certo? Isso. Mas vamos lá, vocês vão entender por quê. Eu tenho que transmitir o arquivo, não tenho. Vamos supor que a Juliana ela diz assim para mim, Jonathan, vai sair na filmagem. <laughs> Jonathan, estou lhe devendo R$ mil reais. 5 mil. Ela escreve isso. Aí eu pergunto a vocês: tem validade esses 5 mil que ela disse que está me devendo? Ela escreveu. Não, porque ela não assinou. Só se transforma em documento esse papel que ela, que ela me apresentou se ela. Assinar. Um arquivo, ele só se transforma em documento se eu assinar. Como é que eu assino um arquivo eletrônico? Certificado digital. Mas, adianta, a minha empresa, qualquer que seja ela, qualquer que seja o enquadramento, ela precisa ter um certificado digital? Não. Para as empresas, que ou melhor, para os empregadores domésticos, produtores rurais, empresas optantes pelo simples, e-mail, essas podem ter um código de acesso criado a partir da declaração do imposto de renda do ano anterior, mas mesmo elas sendo enquadradas nessas exceções, elas têm que ter até sete empregados. Passou de sete empregados, não importa o enquadramento, tem que ter o certificado digital. Uma empresa do lucro real que tem dois empregados, ela vai ter certificado digital ou código de acesso? Ótimo. O empregador doméstico que tem 10 empregados vai ter certificado digital ou código de acesso? Certificado digital. Porque ultrapassou os 7 empregados. Então o certificado digital ele vai te habilitar a assinar o arquivo eletrônico, transformando em documento, e abrir o canal com web service, com os servidores web service para transmitir o arquivo para o ambiente nacional. Quando chegar aqui, o que é que vai acontecer? Nós, vamos, nós é, ilustramos naquela figura anterior. Ministério do Trabalho, Ministério da Previdência, através dos seus programas é, gerenciais, vão buscar informação no ambiente nacional. Não é muito mais fácil assim? Sem programa nenhum. O teu sistema de folha é quem vai fazer essa comunicação. Janeiro de 2017. A mal de cabeça, porque eles não estão preparados nem para a GFIP, imagina para a social. Porque todo mundo vai ter que declarar informação para a social. Todo mundo, todos os empregadores que mantiverem relação de trabalho terão que informar ao E-Social. Do microempreendedor individual ao órgão público. Não escapa ninguém do E-Social. Para a gente encerrar o curso. Oi? Aqui, ó, dá um tchauzinho, pessoal, assim, para câmera, todo mundo. Pronto, vai dizer que o curso foi legal. É. Mesmo que a gente tenha sido falso, mas... É. É. Oi? Pode. Vamos só bater a foto. Sim, sim. Vamos lá, pessoal, um sorriso.